RPKI Hello. operations. Você não Good tem morning, mais desculpas, everybody. é tempo de My name universo is Massimo BGP, Candela, RPKI, operações and RPKI. today Bom dia a todos, I meu show nome you é why Máximo Candela e there are vou no more lhes mostrar hoje excuses, como não and tem mais it is time for you desculpas to monitor e é your tempo para BGP and vocês RPKI monitorar operations. suas operações BGP e I RPKI. work at Eu NTT. trabalho na I work in NTT. our Eu global IP trabalho network, no which is nosso, our na tier nossa one. rede global de camada And 1 for a network e so large, we use a lot para of software uma to rede keep it tão under grande, a gente control. usa um monte de software And para among these mantê-la sob softwares, controle. E in entre os 2019, softwares, em 2019, eu BGP desenvolvi Alerter, o BGP which is an Alerter, open source que software é um software de for open source BGP and para RPKI monitoring. para monitoramento de BGP e So RPKI. essentially, Então, you download it, essencialmente, você you faz o type your download, autonomous system, and você you get a lot digita of seu useful sistema information. autônomo e você obtém um monte It de uses data informações coming úteis. from projects like RIPRI, Tem so it os uses a lot of dados, vantage points eles worldwide. We distributed usam open centenas source de pontos because que são we think that vantajosos. by providing E aqui easy temos o tools for endereço de open everybody source. to use, for Achamos que operators se to use, nós we would increase fornecemos the number of operators monitoring, and ferramentas so the fáceis de global usar e de fácil internet acesso, vai stability. melhorar suas operações And e também so a essentially, estabilidade and this works pretty well because we da have internet. hundreds of Neste installations trabalho, worldwide, como temos from small centenas de operators to instalações no giant mundo internet todo, players. para muitos So you install it, operadores, you put your autonomous vocês system number, instalam, and you will colocam o get seu número notified de if sistema you are autônomo under e vocês hijack, vão ver se if your vocês estão prefixes, diante de um you deployed a hijack new ou sequestro, configuration, ou your se tem prefixes are losing alguma, se visibility, você está perdendo or visibilidade for dos seus example, if you prefixos, have ou, por a new exemplo, se upstream or a new você tem um downstream, novo which upstream could be ou good, downstream, que but could pode be ser also bom, that mas também somebody is pode ser que pretending to alguém be one está of your peer tentando de and you want ser to um get peer seu, e notified, você quer receber uma or notificação, you are doing ou RPKI, vocês estão fazendo and then you want to get RPKI, então notified vocês for querem receber RPKI valid notificações or sobre any RPKI que são changes affecting inválidas your ou ROAS, mudanças que estão impacting your afetando resources, seus ROAS, or com o your ROAS impacto are de seus expiring. recursos ou seus ROAS estão And expirando ou I can tell caducando. you, E eu posso it lhes doesn't contar matter que não how importa expert you are, como vocês são de you are going to do especializados, errors. We do vocês errors, vão everybody fazer does it. erros, todo You are mundo going to have, erra. at some Então, point, to em have algum errors. And momento if you are vocês not vão fazer um monitoring, erro, e there se is a vocês não chance fizerem um that you are monitoramento, vocês têm having maiores some issues chances right now and you are de not ter aware. So the problemas neste difference is momento only é que vocês não estejam between cientes. having a tool Então, that é importante informs you contar com uma soon ferramenta que informa and vocês so that you can rapidamente, correct de it forma sooner. que vocês It's possam not também if, it's corrigi-lo when, tão rápido so that como you can correct possível. it sooner. Não With a é tool like, for se example, é BGP quando para Alerter, que vocês possam you can make the resolvê-lo difference bem between you rápido. discovering Temos o instead of your customer BGP discovering Alerter for para you. que vocês descubram antes So que this seu is cliente nice, descubra para but we vocês. are all Isso é lazy. fantástico, mas And todos nós somos um pouco I folgados. introduce here for the Então, first time the apresento next aqui step pela towards primeira even vez more laziness. para mais And so I introduce sermos you mais to folgados. Eu quero packetbiz.com. apresentar And if you already saw some of my past E se presentations, vocês vieram when I minhas introduce something new for apresentações the first time, anteriores, I put quando up eu balloon. apresento So uma this is a coisa balloon time. nova, And coloco it's basically BGP balão, então Alerter esse é o as a momento de service. It's balão, not an o NTT BGP product. Alerter as a However, you service, go on the não é website, you put your produto autonomous system number, NTT, você vai para and o serviço, você coloca o número do automatically seu sistema does everything for autônomo, you. e ele So there faz is a user automaticamente interface. tudo para você, tem uma And interface de you will usuário, have a e dashboard vocês vão ter with um all the dashboard notifications. onde verão todas as So basically you have, I notificações don't know nesse if you have painel. visibility, Eu não sei se incidents, vocês têm or incidentes de ROA, visibilidade ou de diff, rumors, ROA changes. You get qualquer all tipo this de with the severity mudanças. and all of Vocês it. vão ver isso tudo com a You have everything severidade under de cada control caso e with vocês one terão single UI, nothing to install. Sob controle, And com does uma everything for you, simples the configuration and instalação everything. e Now, if vocês you click fazem on a one on this configuração e event, tudo. Se vocês clicarem num or desses if you, for eventos, example, receive ou an se email vocês or a Slack recebem um message or e-mail, whatever, there is a link uma mensagem de to Slack, vocês têm one um of these link events. So para you um can, for desses example, eventos click e vocês podem and go to the clicar event e page passar para a página where you dos have all the eventos onde details vocês têm todos os about detalhes the, what sobre happened. o que Okay, in this case, aconteceu. for example, a Neste caso, hijack. por exemplo, You tem um see all the sequestro details. ou hijack. And Vocês also, veem there is a todos really os important detalhes. thing, Tem uma coisa bem which is this importante,
red box that put at the bottom, which is the action. So if you use BGP Alert, the open source one, which is still super easy, however, basically, it does a configuration and you have to update this configuration over time. So if you are announcing new prefixes, you have to tell BGP Alert that you are announcing new prefixes. Some operators, they forget about this, and so 1 year later, they use a really old configuration and they get more alerts than what they would like, because they forgot to update. So we did a step forward toward laziness again. So every action has, every event has this action panel. For example, in this hijack, you say, oh, I allow this autonomous system. And from that moment on, you will not get notified. So you basically train the system, you update the configuration. This is the page where you can select what you want to be notified about. So there are 11 types of alerts and more will come. You can enable and disable it. This is the page where you can integrate it with your system. You can send emails, the simple one, or you can use Slack, pager duty, Teams, Syslog, Telegram, whatever you want. Or the easiest one, a REST API that you can pull and integrate with your Nagios directly. So this was a short presentation. I don't want to get the thunder. So the presentation is over. I'm going to be here today, and you can contact me whenever you want. Please try, go on the website, put your autonomous system, and start monitoring, because it's really important. Thanks, Massimo. You did great with time.